E a gente tem um problema crônico aqui no Brasil e no mundo todo, que é a parte educacional. Então, ou seja, o cara não tem previsão de ter uma melhora. Não estou falando daquela parte de terceiro grau que eu estava comentando, mas assim, não estou falando de educação formal também, falando conhecimento e cultura. É isso que a gente não tem em lugar nenhum aqui, assim, com que seja muito, muito batalhado em cima. Então, esse conhecimento, essa cultura, faz com que a pessoa tome uma porrada de decisão errada. E essa idade que tu tá comentando é a pior coisa que tem, porque daí tu não tem não tem base, não tem bons exemplos, não tem nada, e acaba caindo para cá. Como é que você vai pegar uma geração agora toda e de repente enfiar na cabeça dela o que ela tem poder hoje de tirar a força do Estado, tirar a força do Por econômico? exemplo, Não se vai. você. Por exemplo, eu vou dar um exemplo da perda que foi, da nossa, a perda que a gente teve cultural. Quantos nós você sabe fazer? Você sabe nó de direito? Você sabe fazer laje de guia? Quantos nós você sabe fazer? Seu bisavô com certeza sabia fazer um montão, velho. Fazer uns dois, três. Com Você certeza. sabe fazer um nó de direito, uma laje de guia? Você sabe fazer Não. quantos tipos de nó? Já É isso. soube fazer isso quando aos meus 20 e poucos, quando eu fiz um curso de coisa Pois é, só. isso é uma coisa prática. Se você fizer um nó errado na hora de rebocar o carro, você morre. A porra vai na sua cara e você se fode, você fica aleijado, não é isso? Você é uma É isso. geração de Todo mundo gente quer forte, rebocar um gente. carro um dia, não é isso? Pronto. Por exemplo, o Trópico de Capricórnio de Câncer, eles não foram inventados. Eles são coisas naturais. Você sabe o que é que são os trópicos? Sim. Eles É são. o quê? E teoricamente, eles seriam linhas imaginárias, Não. né? São Mas linhas não são. reais. Acontece, é uma medida natural. É o limite da projeção do Sol se pondo e se pondo e nascendo. Porque o Sol nasce e se põe em lugares diferentes, dependendo da época do ano. Ele varia entre um e outro. É tipo assim, nossos ancestrais, o brasão imperial português do Reino Unido, tinha o Trópico de Câncer de Capricórnio e a linha intermediária, mostrando como ele mudava de um dia para o outro. Tipo, há 500 anos atrás, nossos ancestrais sabiam isso. Estava no brasão deles, estava no brasão do país deles, não é isso? Sim. Pessoas altamente instruídas como o senhor não sabe o que são os trópicos, não é isso? Você não olha para o céu, você sabe olhar para o céu e dizer que meridiano você está e que parte do planeta você está? Os caras sabiam. Os caras sabiam pelo ápice, pelo nadir. É isso. Eu tô falando uma coisa simples, coisas naturais, não é isso? Sim. Tipo, o cara vê de que lado tá nascendo o sol, dele saber de que lado ele tá do planeta, né? Em que hemisfério ele tá. Bom, assim, se bota a gente numa situação de emergência, estou falando do apocalipse zumbi. Cara, metade morre sem saber o que fazer, achando que a vida é feita de miojo. Então, assim, a gente não sabe viver hoje sem isso aqui, ó. Isso. Quem assistiu, quem está acompanhando notícias, viu que os Estados Unidos hoje admitiu que investiu em armas biológicas na Ucrânia. Então, tipo assim, ficou claro hoje para a humanidade que vocês só ouvem a versão dos Estados Unidos, porque inclusive todos os RT, tudo foi proibido aqui no Ocidente, Sputnik, todos os meios de comunicação russos são proibidos, e os Estados Unidos admitiu que bancou armas químicas na Ucrânia, ou seja, a Rússia tinha todos os motivos verdadeiros que os Estados Unidos alegou mentirosamente ao invadir o Iraque, não é isso? E eu acho interessante, por exemplo, que a minha argumentação pública, a tese principal do livro, é o contrário do que o Ricardo Albuquerque, o Peter Turgenev, afirma, né? Ele diz que a vitória do Bitcoin é inevitável, considerando a diferença entre custo de administração e de transação. Eu digo que não. O Bitcoin pode dar errado e pode dar certo, depende da gente. Nós temos o livre-arbítrio de fazer o Bitcoin ser popularizado e nós temos uma janela de oportunidade curta para atrair pessoas para o ecossistema. Se nós não atrairmos, nós vamos ser caçados como animais e nós vamos perder. Porque em várias vezes na história da humanidade, tecnologias muito mais eficientes não foram adotadas. Inclusive, o Peter foi muito influenciado nessa premissa dele, na conclusão dele de que existia uma agressão injusta da Rússia com a Ucrânia. Se você tem um ladrão, estuprador, estuprando, e vem um assassino e mata o estuprador, é legítima defesa de terceiro, não é? A Ucrânia está estuprando e assassinando as pessoas que ela está proibindo de sair do país para servir o exército forçadamente. A Ucrânia, como todo governo, é uma organização criminosa. A Rússia é outra organização criminosa, mas quando um criminoso ataca o outro, ele está simplesmente defendendo as pessoas que estão sendo vítimas do segundo. Agora, por que que Peter está defendendo esses vagabundos? O Foy, na minha opinião, matou pau, porra. A estratégia do Peter foi a mesma estratégia do Eu Rafael não Lima, acompanhei, fazer cara. vários vídeos, fazer um monte de vídeo informativo, vários por dia, até ter uma massa crítica e depois passar a ser um canal de opinião. Mas ele não vai dar uma opinião contrária a quem banca ele, vai dar uma opinião que o YouTube vai monetizar ele ou que alguém tá bancando ele, como o Rafael Lima recebia dinheiro de crime, de pirâmide do caralho, de Renova BR, de globalista, de Lehman, da porra toda, pra ficar falando merda lá. Exatamente o que o Ancapso tá fazendo. Eu assisto tudo do cara. Mas você vê como a nossa conversa iniciou. Quando o cara tem as mesmas pressupostos, o cara chega nas mesmas premissas, né?
Não, eu até fiquei. Eu acompanho o Peter também, eu tô meio por fora, parece que deu um fecha-pau, não sei o que houve exatamente. Mas ele está defendendo expressamente o governo criminoso da Ucrânia. Na verdade, não existem mocinhos nesse filme, só tem bandidos. Se todos morressem, nós estaríamos melhor. A destruição de tanques, a destruição de armas, o empobrecimento de qualquer Estado criminoso nos beneficia. Quem estudou Olavo, quem foi aluno de Olavo, entende. Olavo previu a guerra, a porra toda, inclusive, quando teve a eleição do Trump, Olavo falou, se o vagabundo ganhar, vai ter guerra. Porque quando o Obama era presidente, ele invadiu a porra, ou quando o Trump foi presidente, não invadiu porra nenhuma. Se você quiser entender o conflito da Ucrânia, você precisa estudar a nova ordem mundial, certo? Inclusive, o que você teve conversa aqui com o Marco Batalha, da Lei de Wagner, Estado cresce inevitavelmente, é o objeto do principal livro do professor Olavo, que é o Jardim das Aflições. Ele demonstra isso baseado em Bertrand de Juvenel, que foi um cara muito antes de ler, mas ele demonstrava isso tipo, argumentativamente, não com número como Wagner, entendeu? Entendi. Caraca, deixa eu, antes, só para não esquecer, o Adolfo tá pedindo o teu Substack, como é que ele acha? É Amoedo, bote lá, 3-8, Substack, 3-8, Amoedo. Entendi. Tá, eu não sabia disso aqui, eu ouvi um negócio hoje dizendo desse Peter aqui, do que o Peter tinha dado um B.O. Não, ele está falando, gente, inclusive dizia que o canal era descentralizado, ele fez exatamente o que o Rafael fez, a partir de agora, pode ter certeza, o canal já era de um grau alto de desinformação, a desinformação agora vai explodir, eu não sei se tem alguém bancando ele diretamente, ou se ele faz isso pro YouTube bombar mais o canal dele, mas cada vez vai ter mais opinião e menos fato, ele é um cara que informa bem pra caralho, é um cara que tem idade pra ser meu pai, não sei eu, né, seu já tá próximo, mas porra, um cara tem muita experiência de vida, entende de programação, de direito e tal, mas rapaz, não sei se ele tá fazendo isso por dinheiro diretamente ou indiretamente, mas ele adotou premissas que são realmente complicadas, como o próprio Rafael, né? Eu realmente perdi um pouco o contato com o Rafael, não tenho acompanhado nada, e o dele eu tô acompanhando. Ó, para quem pediu o Substack, eu acho que o Vitor passou aqui, 38 Bitcoinheiro? É isso? Acho que é um negócio desse aí. Não, esse é o Twitter. Tá, então, 3-8, um dos dois. Pode lá, Moedo, Substack, 3-8, aparece. Eu tenho poucos textos, eu posto um por mês, mas nesses tópicos que a gente conversou, do mercado descentralizado de porte, de como é que vai funcionar financiamento estudantil de imóveis com o negócio de garantia, o scroll e tal, com a utilização de multisig para garantia, como o Bitcoin é o colateral supremo. Por exemplo, por que o ouro está 2050? Como é que está o ouro agora? Voltou acima de 2 mil a onça. Por quê? $2 mil a onça. Porque quando o Irã e o Venezuela tomaram o embargo, eles começaram a fazer comércio com ouro. E a Rússia, que vende $1 bilhão por dia de gás, se eles começarem a receber isso em ouro, vai acontecer o quê com o mercado de ouro? Eles não puderem vender isso para ninguém. Se a Rússia, com 10 mil bombas atômicas, eles congelaram o dinheiro da Rússia, eles roubaram a Rússia, eles não vão roubar você? Cara, na real, porra, você não é nada, você é ninguém. Eles têm 10 mil bombas atômicas, 6 mil que ainda podem funcionar. Quer dizer, o urânio tá velho, meu irmão, se 10% disso funcionar, ainda é bomba atômica pra caralho. Ainda dá uma encrenca fodida. Me conta uma coisa. 10% disso ainda funcionar, meu irmão, são 600 bombas atômicas. É 10 vezes mais do que a Coreia do Norte e a China tem, não é isso? Nossa senhora. Não, cara, e agora, já que a gente falou isso, cara, em termos de governos, China, Rússia, Brasil, etc., todos os governos, estão começando a ver alguns tipo. O Bitcoin é uma moeda neutra da liberdade, não importa para quem. Ela não se importa com o que seja. Como é que tu vê isso aí entrando nos próximos meses ou anos? Agora, com essa guerra, pode muita coisa acelerar. Mas tu acha que vão entrar pro lado da porrada e criminalizar? Ou você acha que vão ter que abrir as pernas? Vão ter, dentro de 10 anos não vai existir mais welfare, não vai ter social state, não vai ter estado social, não vai ter mais nenhuma democracia. Vão ter ditaduras, fazendas de escravo mesmo. Os Estados Unidos estão fazendo uma fazenda de escravo. Pra se eleger o vagabundo pedófilo lá, ficou dizendo que ia destruir o Biden, que ia destruir o Maduro. Ontem já ficou dando risada e se abraçando e beijando na cara de Maduro. Você beija na cara de homem? Você beija na cara de homem, você se abraça, não, como o Bolsonaro não fez com o Toffoli lá. Você abraça e beija, você vai tomar vinho na cama do cara de noite, como o Bolsonaro fez com o Toffoli lá. Mesma coisa. Bolsonaro disse que ia botar pra fuder, quer mandar, quer fazer acontecer, botar pra fuder, mandar o soldado e o cabo que ia morrer, né? Isso. Chegou lá e foi beber vinho de noite na casa do Toffoli, beijou na cara do Toffoli, abraçando ele. Você duvida que Bolsonaro foi sodomizado por Toffoli? Você acha que se alguém foi julgado aí, que ele fez felação no Toffoli? Ninguém duvida disso, pô. É isso, coisa. O pedófilo lá dizendo que ia destruir, que ia botar pra fuder e tal. Tá implorando agora o Irã petróleo, tá implorando agora a Venezuela petróleo, não é isso? Tá abraçado no Maduro lá, ele tá. Isso que ele não queria. A Rússia tem 10 mil bombas atômicas. Eles foram expropriados.
o ouro deles, a conta deles, o dólar deles foi expropriado. Imagina quem é você. Seu ouro, seu dólar em banco não vale porra nenhuma. Seu imóvel. Mas eles vão esperar isso aí, né, Renatão? Não vale porra nenhuma. A única propriedade privada que existe no mundo hoje é Bitcoin. Se você tiver um Bitcoin criptografado com a senha que está em sua cabeça e você for boca dura, você morre e a porra vai pro fundo do mar. É o único bem que você morre e leva com você. Perfeito. Perfeito, perfeito.